Deixa eu pegar o jornal aqui, tendo que abrir essa pensão, que é primeiro episódio ainda. Aqui, ó, jornal no chão. Se fosse no Leblon, eu abro a porta, o porteiro já tá assim, ó. Desesperado pra eu pegar. Ai, gente, sinceramente, tem horror. Não sei como é que eu aguento ficar duas temporadas nessa merda. Deixa eu pensar, querendo ver se Dona Jo tá aqui no jornal, que esses dias agora ela entregou uma quentinha. Botou, em vez de requeijão, botou argamassa. Dentro do risoto, conclusão, a senhora comeu, tá com o cocô petrificado. Conclusão, tá tendo que tirar com britadeira do ânus da senhora. De repente, seria até, de repente, uma obra de um túnel. Aí, ó. Ai, gente, ai, esse programa é igual os Trapalhões. O que é isso? Mas o que é? Tá transando? Ai, eu tive insônia. Aí fui na horta dar umas parecidas e acabei cochilando aqui, normal, né? Maconheira. Ó, palhaçada, hein? Vamos trabalhar que eu tenho que pagar essa obra, vamos trabalhar. Eu entendo isso, gente. A pessoa é o núcleo pobre do sitcom, entendeu? Comprar vários eletrodomésticos. Como é que pode? Esse texto não tá errado, não, gente? Não é linda? Como não é linda? Com crediário, finalmente, uma Frost Free! Ah! Crediário é uma palavra muito daqui, né, do Meyer. Você não lembrou falar crediário, você leva multa, com certeza. O guarda pode dar multa. Você falar crediário. Crediário é o seguinte, pega aqui, ó, Lins de Vasconcelos, Vila Valqueire, isso tudo é crediário. Olha lá, Vila Valqueire, olha lá na plateia, olha lá. Sei. E lá no Leblon tem o quê? Safado, estelionatário, esse pessoal que você conhece bem, né? Me diz uma coisa aqui, eu participei do golpe da Beto Engenharia? Eu participei do golpe da Beto Engenharia, entendeu? Eu tô tendo que recapitular essa merda, porque é primeiro episódio. Você reclama demais, devia dar mais valor ao que tem, isso sim. Oh, no Meyer? Como é que dá valor no Meyer? Ah, vamos ficar otimista, Valdomiro. Sabe o que, que eu quero? Eu quero muitas encomendas de quentinhas, isso que eu quero. Tem que tirar a argamassa da encomenda, né, gente? Ah, meu Deus, mas aquilo foi seu Wilson, né? Eu pedi pra ele, seu Wilson, coloca o requeijão no risoto pra mim. O que, que seu Wilson fez? Trocou os potes. Desde a rebelião dos pedreiros por falta de pagamento, que o seu Wilson teve que assumir essa obra aqui sozinha, ele está mais maluco que nunca, isso sim. Ai, muito cansado. Ai! O que foi, gente? Não sei, sentei na gilete de cacau protásio. Parece que ela se cortou, tá sangrando aqui, não sei o que, foi. O que é? Tem refugiado, fugido, tem... Tem refugiado no Meyer, sim. Sabe quem? Você. Aliás, essas sirenes que a gente ouviu ontem à noite aí, será que não era a polícia querendo te dar uma carona de volta pro Leblon, não, Valdomiro? Claro que não, meu querido. Polícia já esqueceu há muito tempo. Não teve o negócio lá do negócio da ditadura? Não sei o que, não sei o que das passas? Nego já esqueceu há muito tempo. É, realmente, né, o povo brasileiro esquece a sua história quase tão rápido quando você esquece o texto e inventa um novo, né? Gente, essa sirene a noite inteira estão atrás de quem, hein? Pois é, menina. Motivo é o que não falta, né, gente? Vocês estão sabendo que tem um pichador aqui no Meyer? Sim. Aqui, ó, picharam um leão do Meyer, ó. Eu vou ali no banheiro rapidinho, tá, Chibiruba, que eu tô apertado. Mas o pior mesmo, Jéssica, é a Operação Gato Escaldado, tá? Que tá aqui, ó. Parece que vão eliminar todos os gatos de luz aqui do Meyer. Parece que o Meyer tá aqui é só gato. Ai, graças a Deus, esse perigo eu não corro. Seu Wilson me prometeu que nunca mais ia fazer um gato sequer aqui na pensão. Você jura? Ai, seria bom estar assim totalmente limpinha na justiça, né? Seria? Por que seria, mãe? Seria, verbo ser, futuro do pretérito. Minha querida filha, eu tenho uma novidade maravilhosa para você. Eu não acredito, mãe. Você me matriculou na escola do Wolf Maia. Eu vou virar uma atriz de TV bombada! Filha, te matriculei no supletivo. Ah? Não, peraí, supletivo. Uhum. Eu ouvi supletivo. Supletivo? Você precisa terminar o segundo grau. Querida, você levou pau em português, história, física, química, tudo. O que tá falando aí, Jéssica? Supletivo não, cara! Porra, tá tudo bem. E se eu não quiser? Tudo bem, filho.
filha. Você é maior de idade, você decide. Tá decidido, então. Ok. Decidido está também que eu vou cortar o seu celular com internet, a sua verba para showzinho, para suas saidinhas, né? Para esse mega hair aí caríssimo que você faz e para esse seu short micro que custa uma fortuna. Tá bom, mãe. Tudo bem. Então eu vou ser uma estudiosa agora. Filha, amor da minha vida, eu tô pensando no seu futuro, Jéssica. Supletivo! Descarada você, enganando a própria mãe, que horror. Nossa. Pelo menos eu sou filha. E filha faz isso, mente pra mãe, engana, passa a perna, tá? E você, que nem filho é e fica passando a perna. Eu sou funcionário, meu amor. E é isso que os funcionários fazem, tá? Mentem, passam a perna, enganam os patrões. Chubiruba, tua mãe já foi? Hã? Parada tá aí, ó. Que isso, gente? Roubando o spray da obra. Que tá virando pichador, Michael? Me respeita, Ferdinando. Esse spray aqui pra dar uma mão de tinta lá na prateleira lá de casa. Ah, tá. E a sua prateleira fica linda, maravilhosa e o portão aqui da pensão fica tosco, decadente. Será que o Valdomiro se entrega? Será que é melhor ele se entregar ou é melhor ele fugir? Fugir ou se entregar? Se entregar ou fugir? Ai, meu Deus, eu não sei. Ai, senhor. Tinha muita vontade de fazer uma coisa assim, novela das oito, ó. Uma coisa assim, Zé Loreto, ó. Aqui. Ah, saiu na internet que você é rainha da Quinta Gay. Você ganhou, você é a maior de todas, é você. Acabou de ver agora. A bicha, ao invés de ficar contente, parece uma velório. Mas é, tá fazendo cena, porque vai explodir lá dentro, com certeza. Ganhei! Lacrei! Pelo amor de Deus! Sou eu! Sou a rainha! Eita! Vem cá, ô, Valdomiro, você vai pra cadeia com mala de mão, é isso? Qual é o problema? Problema nenhum. Tem certeza que o pessoal no presídio vai adorar a sua rodinha. Cala a boca, Wilson! Vem calar, ô Valdomiro! Que é? Que falasse comigo assim, eu tava dentro da cara dele. Agora quem der dentro da tua cara, tu resto. Tampa pra cara dele. Oh, que isso, Tereza? Tira a mão de mim. Ninguém vai dar na cara de ninguém é, aqui. É, vocês são um bando de estraga-prazer. Todo mundo gosta de ver uma briga, uma confusão, um tiro, um sangue. Eu, hein? Eu vou nem falar nada, né? Ô, Valdomiro, por que você não pede logo um táxi, entra e fala, por favor, me leva pro Chilindró? Coisa mais ridícula, é a palavra chilindró, uma palavra muito antiga, né? Eu vou até colocar minha mala aqui, que eu já vi que essa cena vai demorar, até preguiça de TV, que está até no Globo hoje. Você vê, Valdomiro, ficou um ano nessa pessoa e não vai embora sem deixar nenhum legado. Ah, tá me achando com cara de quê? De Copa do Mundo agora? Você vai ver o legado que eu vou deixar pra você. Quero saber qual. Ele ajudou a gente, tá? Fala. Olha, sem querer me gabar, mas o Valdo sempre dá um jeitinho em tudo, hein, Valdo? Eu vou fazer um negócio aqui, gente. Eu vou pra provar que você tá sem razão. Sabe o que eu vou fazer? Eu vou deixar essa pensão aqui um brinco, tá? E vou acabar com os gatos. Eu vou ter que ir embora? Como que você vai fazer isso? Eu vou ligar pro amigo meu, Selminho, que eu conheço. Tá. Alô? Oi, Selminho, tudo bem? Ah, você deve estar vendo em casa, não preciso te explicar. Ah, sei. Ah, tá, tá. Eita. Bom, ele falou que não tem... Falou? Ele falou... Você tem que falar que tá preguiça. Fala direito com o homem. Não, eu tô preguiça aqui, ó. Tá. Ele falou... Ele não. Falou que você... O que que ele falou, gente? Esqueci o texto. Tá com preguiça. Ah, ele falou que... Pra eu ficar tranquila. Pra você ficar tranquila, que até o imposto chegar aqui, bota aí depois, meia, depois da Olimpíada. Ah, então eu tô tranquila, eu tô tranquila. Mas falou pra você não deixar um vestígio de... Obra. Mas é negócio de juros, como é que ela vai fazer? Mas é negócio de juros também, esqueci de falar. Como é que ela vai fazer? Gente, eu quero saber como é que eu vou resolver isso tudo aqui. Mutirão, vai ser o maior mutirão da história do Multishow, você vai ver. Já! Vamos lá pro mutirão, gente! Vai. Vem, vem, gente! Vamos resolver. Ai, gente! Eu tinha que tampar com a tua cara dentro da privada! Você do... Me larga! Vai do quê? Pra lá? Assim? Você me chamou para esse pacote e me avisou, aqui não tem pote. Thank you.
tá na página 170 já. É meia-noite e meia. Eu vou me embora. É, vamos acabar logo isso que eu quero chegar em casa pra assistir Casa Bonita. Não, gente, mas peraí! Aqui, ó! Olha aqui, meu problema não tá resolvido ainda não, Valdomiro. O que eu faço agora? Morre! Não, não morre não, nasce. Eu vou te dar o telefone do Anselminho que eu tenho. Ah. Você vai ligar pra ele, ele vai fazer outra identidade tcheca pra você. Você vai recomeçar a tua vida do zero aqui no Meia. Você conhece alguém que saiba fazer uma identidade tcheca? Photoshop, gente! Gente, mas como é que ela vai saber como é uma identidade tcheca? Alguém sabe como é que é uma identidade tcheca? Seu Wilson! Eu não sei, eu não sei nada. Ai, então pronto. Eu já disse que eu te amo hoje. Eu também te amo. Ai, tá? Obrigada. Aqui, pode ficar com o meu quarto, tá? Não, é, deve pensar. Ué? Você me expulsou do seu quarto, agora me quer de volta? Eu expulsei, mas eu tô te expulsando. Oi? Tô te expulsando. Então o quê? Fala! Eu estou expulsando. Desexpulsando. É isso. Agora eu posso falar eu uso bolsa falsa, carteira falsa, fico com a falsa dentro do meu quarto. Ai, eu te amo. Tá bom, não vou encostar em você, mas eu prometo que não vou ser falsa mais, que eu te amo, tá? Você é minha amiga. Aqui, Velninha. Oi. Se você quiser me ajudar, você sabe que sempre eu recebo encomenda extra de quentinhas, uhum, né? Você quer fazer um frila? Sério, dona Jo? Eita, grande, né, gente? É isso, aqui, tem criança vendo, não pode. Aqui, frila, né? É, frila. Tá com uma coisinha nova agora, frila. Tô modernizando. Não, mas você tá falando sério, dona Jo? Seríssimo! Eu te pago um dinheirinho e você me devolve ele com o aluguel. Ai, obrigada. Obrigada pela oportunidade. Eu juro que eu vou fazer o meu melhor trabalho possível. Mas olha só, fora da pensão ninguém pode saber tá, que eu ninguém, não sou gringa, tá, ouvindo, gente? Tá. Pelo amor de Deus. Imagina, ninguém. Se tem uma coisa que o pessoal aqui faz bem é guardar segredo, meu amor. Senão tava todo mundo em cana. Ai, eu amo vocês. Valdomiro Lacerda, você tá preso. Quê? Tá preso. Tá preso o quê, garota? Você tá, tá preso o quê? Falando quatro frases, eu tô agora, vai querer me prender agora. Olha, respeita, hein? Olha, respeita, que eu ainda te levo por desacato à autoridade. Aposto que não tem advogado, tem? Tenho. Tem. Ah. Aqui. Ó. Aqui, ó. E advogado? Valdomiro, meu querido. Como é que você tá? Meu advogado. Carlos. Ai, gente, adoro. E aí, agora tá, gente. Tá entrando várias pessoas aqui. Agora tá chegando o finalzinho, vai entrando. Só falta até o quê? Com o Padre Ódito agora. Vai Que isso? Sabe de nada, inocente. Que isso? Senta aqui, que menino. Não é ator. Senta aqui. Que isso? Que loura e morena do Tchan. Quero ser a loura do Tchan. Você fica tranquilo que ninguém vai ser preso aqui, não. Cara. Você vai responder esse processo em liberdade, meu querido. Mas e o dinheiro, gente? Como é que eu vou pagar a dívida? Tem dinheiro falando de dinheiro comigo? Pelo amor de Deus, cara. Dinheiro você paga quando eu ganhar o teu processo. Tá maravilhoso. Tô aqui com o seu habeas corpus, garota. Aqui. Aqui, ó. Vai, cara de pau, né, filha? Aí. Cara de pau. Vaza! Para! Olha aqui! Não, calma, é mesmo. Tá. Ô, delegado, o que você tá fazendo aqui ainda com essa poliçada? Vazando aqui. Você quer saber? É o que temos. Não é não, rapaziada? Bora tomar um show, pegar a mulherada. Vamos, vamos. Ah, Vou com ele, tá, querido? Vou com ele ali, eu vou pagar essa cervejada aí pra acalmar as coisas. Obrigada, tchau, tchau. Tchau, tchau. Tchau, tchau. Tchau, tchau. Sapatão, né? É, eu queria falar com você uma coisa. Queria te pedir desculpas por querer que você seja uma pessoa que você não é. Viva o Meia! Viva! Vamos comemorar! Vamos! Não, peraí. Cadê o Ferdinando? Ih, tá fazendo merda, quer ver?